solicito os deputados que façam o registro biométrico no terminal. Presidência, nos termos do parágrafo 1º do artigo 132 do regimento interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera aprovada e solicita a sua subscrição. Esta reunião se destina a realizar audiência pública, apreciar a matéria constante na pauta e receber e votar proposições da comissão. Informo aos presentes que faremos inicialmente a apreciação das matérias legislativas. O presidente acusa o recebimento do projeto de lei número 3.161-21 no primeiro turno, no qual avocou para si a relatoria da matéria. Passa-se a segunda fase da ordem do dia, que compreende a discussão e a votação de proposições que dispensam a apreciação de plenário. Requerimento número 4.880-2023, em turno único, de autoria da Comissão de Participação Popular, que requer seja encaminhada à Superintendência Regional do Trabalho e Emprego em Minas Gerais pedido de providências para intensificar as ações de fiscalização nas empresas quanto ao cumprimento do percentual de cotas para pessoas com deficiência determinado pela Lei Federal 8.213, de 24 de 7 de 1991. Em votação, o requerimento. Os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento. Requerimento número 4.881-2023, em turno único, de autoria da Comissão de Participação Popular, que requer seja encaminhada à Secretaria do Estado de Desenvolvimento Social, pedido de providências para realizar campanhas para conscientização sobre a importância de contratação de pessoas com deficiência pelas empresas, bem como ampliar a divulgação das oportunidades de emprego para pessoas com deficiência. Em votação, requerimento. Os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento. Passa-se a primeira fase da terceira parte da reunião, que compreende a audiência pública. Essa audiência tem a finalidade de debater as políticas públicas destinadas às pessoas com deficiência. Convido a tomar assento na mesa, diretor, o senhor Gabriel Leandro Rodrigues, coordenador do programa Incluo do Instituto Mano Down. Então, na qualidade de autor do requerimento, que se deu origem a esta audiência pública, passo a tecer as minhas considerações iniciais. Prezados colegas deputados, assessores, colaboradores, convidados e público que nos assiste pela TV Assembleia, em se tratando da última reunião da Comissão de Defesa dos Direitos das Pessoas com Deficiência em 2023, quero, como presidente, fazer um balanço das nossas atividades ao longo desse ano, quando trabalhamos para melhorar a vida das pessoas com deficiência e para tentar incluí-las na sociedade. Foi um ano muito especial, pois protocolamos e aprovamos vários projetos, mas quero destacar o PL 1693 de 2023, de minha autoria, que propõe a criação do Fundo Estadual de Apoio às APAES. Esse projeto tem por objetivo destinar 50% dos rendimentos da Loteria Mineira para auxiliar nas despesas dessas instituições. A aprovação desse projeto representará uma fonte de renda para fortalecer o trabalho das APAES, que sempre ficam à mercê de doações. E ontem foi o Dia Nacional das APAES, aproveito para parabenizá-las. Além disso, celebramos a aprovação e sanção da Emenda Constitucional 114/2023, que permite o repasse de recursos públicos, mesmo em anos eleitorais, o que era proibido até aqui. Agora podemos enviar emendas e outros recursos de convênios do Estado. Ao longo do ano, nossa comissão realizou 28 reuniões e 9
audiências públicas, abordando questões cruciais. Tivemos a participação ativa de mais de 80 convidados. Em virtude do Dia Mundial da Síndrome de Down, celebramos em 21 de março, promovemos um debate abrangente acerca das políticas destinadas à atenção e inclusão das pessoas com a Síndrome de Down. Realizamos também uma discussão aprofundada sobre conscientização acerca do transtorno do espectro autista, TEA, destacando a importância de abordar essa temática de forma abrangente e esclarecedora. Abordamos também essa questão da concessão da gratuidade do Serviço Intermunicipal de Transporte Coletivo de Passageiros para pessoas com deficiência, em especial ênfase na interrupção da emissão da carteira Sindipass, buscando aprimorar e garantir esse benefício essencial. No contexto de celebração do Dia Nacional da Luta da Pessoa com Deficiência, dedicamos uma sessão de debate à empregabilidade inclusiva, tanto no setor privado quanto na administração pública, reconhecendo a importância de promover oportunidades no mercado de trabalho. Em consonância com o Setembro Azul, discutimos a relevância da inclusão e promoção dos direitos das pessoas com deficiência auditiva no âmbito do Estado, ressaltando a necessidade de sensibilização e implementação de medidas efetivas. Abordamos de maneira detalhada a concessão da isenção do ICMS para a cadeira de rodas elétricas destinada a pessoas com deficiência motora ou obesas. Destacamos a importância vital do fortalecimento das APAEs de Minas Gerais, especialmente no que diz respeito à garantia dos recursos no LOA, na Lei de Orçamentária Anual. Realizamos uma audiência dedicada a esta pauta, visando assegurar o apoio a essas instituições fundamentais para a comunidade. Aprovamos também o PL, o projeto de lei, protocolado pelo colega Charles Santos, que garante a gratuidade de ingressos aos portadores de TEA, autistas, em praças esportivas e similares nas áreas de esporte, cultura, lazer do Estado. Aprovamos a obrigatoriedade de colocar o piso tátil nas agências bancárias, direcionando os deficientes visuais aos balcões e outros setores do atendimento. Quero expressar minha sincera gratidão a todos que contribuíram para o sucesso dessa comissão. Um agradecimento especial à nossa assessora Ana Cristina e aos consultores Ellen Alckmin, Cristiane Ribeiro, Ana Carolina Caldeira, Ana Rogéria Caon e Karina Mairink. Reconheço o empenho e comprometimento dos colegas deputados, membros desta comissão, que trabalharam arduamente para alcançarmos os resultados políticos deste primeiro ano de atividade. Agradeço a todos pelo esforço coletivo e dedicação. Que este seja apenas um começo de muitas conquistas para Minas Gerais. Desejo a todos um 2024 repleto de avanços e realizações em prol da inclusão e dos direitos das pessoas com deficiência em Minas Gerais. Muito obrigado a todos. Doutor Paulo, gostaria de fazer uma colocação? Boa tarde, senhor presidente, deputado doutor Maurício, as pessoas aqui presentes. E foi um ano realmente muito produtivo aqui para a nossa comissão. Agradecer ao senhor também pela condução dos trabalhos, levando aí com maestria a questão dos direitos da pessoa com deficiência. E hoje, em especial, essa audiência pública aí debatendo as políticas públicas, o que está sendo feito no nosso Estado, o que principalmente possa ser feito no entendimento aí de melhoria da qualidade de vida das pessoas com deficiência. Então, vamos trabalhar nesse sentido aí, fechar o ano com chave de ouro, que ano que vem tem mais. Muito obrigado, meu presidente. Muito obrigado pelas palavras, doutor Paulo. Eu quero trocar a palavra exclusão por oportunidade. É uma das premissas do Instituto Manudal, organização sem fins lucrativos que promove a autonomia e inclusão de pessoas com síndrome de Down e outras deficiências. O projeto que inicialmente era voltado para a socialização das pessoas com Down foi agregando famílias e crescendo,
em pouco tempo estava por todo o Brasil levando a sua história através de palestras musicadas. Da formalização legal do Instituto em 2015, a reestruturação estratégica em 2017, o Instituto vem evoluindo e se transformando para atuar em todas as fases das vidas das pessoas com deficiência intelectual e promover o desenvolvimento, a autonomia e a inclusão. Teremos a oportunidade hoje de ouvir a palestra do Gabriel, que está aqui ao nosso lado, coordenador do projeto Incluo, do Instituto, para falar sobre a empregabilidade e o envelhecimento das pessoas neurodivergentes. Com a palavra, o Gabriel. Muito boa tarde a todos. Primeiramente, muito obrigado, deputado. É muito prazeroso para mim poder falar aqui hoje nessa comissão. Primeiro, preciso me autodescrever. Eu sou um homem de 1,80m, estou com um bigode, uma barbicha, cabelos pretos. Eu tenho um nariz um pouco avantajado, estou vestido com uma blusa meio parda, que também é a minha cor, que eu me auto-identifico. Sou psicólogo de formação e sou filho de uma mulher com deficiência. E a oportunidade de estar falando aqui é muito importante, porque eu estou falando não em nome, porque eu não me coloco nessa posição, mas eu represento mais de 1000 famílias do Instituto Mano Dao, e estou representando, em parte, a minha família, no caso, seja a minha mãe. O Mano Dao, esse ano, ele comemora 12 anos de história, e a gente entrou, semana passada, a gente ganhou um prêmio em São Paulo, e nós estamos entre as 100 melhores ONGs do Brasil. Eu falo em nome agora de Leonardo Gontijo, que é presidente do Instituto Mano Dao, e do seu irmão, Dudu Cavaco, e foi no caso onde que o Mano Dao, ele nasceu, nesse amor entre o Leonardo pelo Dudu. O Léo era diretor de uma grande empresa, ele abandonou a carreira dele enquanto diretor, ele é advogado, engenheiro, para justamente poder levar o Dudu para o parque, para Mineirão, para cinema, e hoje a gente atende mais de 1000 famílias. Eu represento, deputado, um programa chamado Incluo, dentro do Mano Dao, que fala sobre empregabilidade e o envelhecimento, e só o nosso programa atinge mais de 250 famílias na região metropolitana em Belo Horizonte. Quando eu falo de 1000 pessoas, é claro, se a gente for pegar a população belo-horizontina como um todo, de 2 milhões e 300 mil, é claro que esse número é bem pequeno. Mas quando a gente vai falar da representatividade das pessoas com síndrome de Down, que são 5.800 pessoas com síndrome de Down hoje em Belo Horizonte, a gente tem uma certa relevância. Nosso objetivo é incluir, além de pessoas com deficiência, é de falar de um tema que não é um tema tão abordado assim, que é o tema do envelhecimento. É claro, quando a gente vai falar da população em geral, o tema de envelhecimento é um tema que ele existe, ele está abrangente, ele está aí, mas são assuntos que a gente não conversa na casa da gente. A gente não conversa com nossos pais, com as nossas mães, sobre o que a gente vai fazer do envelhecimento. A gente não fala isso da nossa própria vida. O envelhecimento, ele está presente e a gente costuma tangenciar esses assuntos. A gente primeiro coloca o envelhecer como um processo de doença do próprio corpo, mas não é. Nem o caso da própria deficiência, que não deve ser caracterizado como doença. Nosso objetivo aqui é justamente falar aquilo que esse primeiro slide está falando, que é trocar o preconceito por um novo conceito. E a gente só estabelece novos conceitos quando a gente desmistifica aqueles que tem e a gente coloca em paradigmas, em presença, e apresenta as pessoas com deficiência nas potencialidades, como elas são. Esse mês, a gente comemora o mês da pessoa com deficiência em nível internacional. Você citou no seu discurso, deputado Maurício, todos os pontos que foram tratados durante essa comissão, e eu particularmente acompanhei essa comissão enquanto coordenador de um programa que precisa ver e verificar, acompanhei todos os passos, os movimentos. Desde a luta e falar sobre o TEA, até o dia 21 de março, que foi o dia da Síndrome de Down, no qual também tive a oportunidade de poder falar nessa mesa. Então, durante um ano inteiro, a gente vê que é um assunto extremamente importante, e mesmo a gente, não sendo pessoas com deficiência, nós somos impactados, de certa forma, com esse discurso, porque os nossos eleitores, os nossos atendidos, os nossos clientes, as pessoas que estão enquanto pessoas que precisam desse atendimento, estão atentos.
E trabalhando na causa, e trabalhando numa instituição, entendo que esses debates eles não devem ser cessados nunca. E a nossa abrangência enquanto ONG, ela pode ser inferior em relação à quantidade de população brasileira, mas na mídia ela é muito grande, o que faz nós sermos entre as 100 melhores ONGs, mas ter um alcance diário muito grande. Então, muito obrigado pelo convite. A oportunidade de falar aqui é muito grande, como eu falei, mas a gente está falando aqui sempre mesmo no espaço de muita humildade, não querendo ensinar ninguém. A gente deixa isso para depois, mas a gente quer falar e justamente trocar o preconceito por um novo conceito. Pode passar? Então, a nossa missão é trocar a palavra exclusão pela palavra oportunidade, e justamente essa palavra oportunidade, que a gente costuma falar tanto assim, só que a gente costuma, e fala nós enquanto sociedade, tangenciar também esse assunto, colocando as pessoas com deficiência sempre à margem, à parte das próprias discussões. No Manudal, a gente traz as pessoas para elas poderem falar por si só. Então, toda vez que eu falo, enquanto um psicólogo, eu sempre tenho que ressaltar que eu estou falando enquanto psicólogo e uma pessoa sem deficiência. Claro que a gente pode falar que eu sou um filho de uma mulher com deficiência, mas necessariamente as pessoas têm que falar por elas. E essa é a nossa missão, trocar a palavra exclusão pela palavra oportunidades. O Manudal, ele tem 12 anos de história, ele fez 12 anos em setembro, e nesses 12 anos de vida, o Leonardo e o Dudu, eles também trocaram a palavra exclusão pela palavra oportunidade, mas a gente sempre costuma falar que a inclusão ela começa dentro do coração da gente, dentro da oportunidade que a gente dá e justamente dentro da vontade que a gente tem de mudar a realidade que nos atinge. Léo e Dudu são de uma família de classe média, e isso não é a realidade da maioria das pessoas com deficiência hoje. A maioria das pessoas com deficiência hoje são pessoas que não estão sendo aceitas nas escolas ou famílias que são levadas à margem justamente para não quererem colocar os seus filhos nas escolas. O mercado de trabalho, o assunto ainda de inclusão dessas pessoas com deficiência é um assunto ainda bem no começo, mesmo a LBI tendo 3 anos, mas mesmo a lei de cotas tendo mais de 30 anos, ainda assim é um assunto que as empresas não querem abordar por diversas formas. Mas não é dever da gente entrar com 2 pés na porta dessa empresa, e sim sensibilizá-las. Existe um crescimento muito grande, comparados aos últimos 10 anos, da quantidade de pessoas com deficiência que foram incluídas no mercado de trabalho. Esse número é extremamente importante, porque ele reflete justamente o trabalho de comissões como essa, mas também de trabalhos como instituições como o Manudal e como as APAES, que fazem trabalhos sensacionais no sentido de sensibilizar. A gente fala que tem mais de 40 mil pessoas trabalhando hoje em Belo Horizonte com deficiência. Então, mas existem 44 mil vagas abertas para pessoas com deficiência. E nesses 12 anos de história do Manudal, está transformando vidas, e justamente a gente quer impactar não só o Dudu e o Léo, a gente quer impactar todas as mais de 2 milhões de pessoas hoje em Belo Horizonte e as mais de 20 milhões de pessoas na região metropolitana como um todo hoje. Em Minas Gerais como um todo. Então, só para falar em nível Brasil, hoje a gente tem 18,6 milhões de pessoas com algum tipo de deficiência. Esse é um dado que a gente traz do IBGE, que saiu esse ano e ano passado, e a gente vê que 8,9% da população total tem algum tipo de deficiência. E como as políticas públicas elas podem atingir essas pessoas? Geralmente, deputados, senadores, deputados estaduais, vereadores, fazem contas muito complexas em relação ao número de pessoas que a gente precisa atingir. E quando a gente fala que existem 18 milhões de pessoas, a gente faz o cálculo lá de cada pessoa tem em casa mais 3 pessoas, cada família é constituída por, na média, de 4 pessoas, a gente tem que multiplicar esses 18,6 milhões por 4, que é o total de pessoas que estão sendo atingidas diretamente, mas a gente tem que multiplicar isso por toda a população brasileira que tem contato diretamente com as pessoas com deficiência. Quando a gente fala de incluir uma pessoa no mercado de trabalho, a gente está falando dessa pessoa com deficiência, mas ainda todos os colaboradores que estão trabalhando junto com essas pessoas com deficiência. Então, 8,9% da população brasileira hoje possui algum tipo de deficiência.
E é dever nosso olhar não apenas para as pessoas enquanto eleitores ou quanto potenciais eleitores, mas sim como pessoas que estão ali precisando de atendimento e estão ali precisando de uma atenção. É claro que nós temos que nos colocar na posição sempre altiva de falar e apontar e entender as causas, como foi durante um ano inteiro nessa comissão, te propondo pontos e votando pontos específicos. A gente tem que justamente isso. Enquanto instituição, Manudal, a gente entende que a gente não tem que ficar correndo atrás de deputados, de vereadores, de senadores, de governadores, mas a gente faz o trabalho inverso, que é correr junto com as pessoas com deficiência, a fim de propor propostas para justamente esses deputados que talvez não tenham a sensibilidade, não estão sendo sensibilizados, e felizmente, deputado, falo que isso não é o seu caso, deputados que precisam certamente constantemente ser sensibilizados. A gente tem o total prazer de falar, enquanto Manudal, que as portas dessa casa sempre tiveram abertas para receber a gente, justamente para poder falar e mostrar todos os nossos avanços, sempre com muita humildade e sempre com muita potencialidade. Hoje, então, se a gente fala que 18,6 milhões de pessoas no Brasil possuem algum tipo de deficiência, a gente tem que lembrar que 18 milhões de pessoas também possuem sonhos. No meu caso, lá em casa, quando eu vou propor alguma coisa para minha mãe, meu sonho é que minha mãe vá para a Grécia, conheça Santorini, que a gente viaje na Itália, que a gente vai ver um jogo do Barcelona lá em Madrid, ou então que a gente vai em Portugal, ver todas as cidades que ela gosta, que ela sempre deseja ir. Mas quando eu falo de sonho para minha mãe, o sonho dela é muito mais simples. O sonho da minha mãe é passar o final de semana no sítio dela. O sonho da minha mãe é passar, talvez, lá em Ibirité, junto com a tia dela, uma tarde. Enquanto eu tenho um sonho que ela vai para a Grécia, ela quer ir para ali para o lado. Então, a gente costuma projetar o sonho para todas as pessoas com deficiência, de alguma forma. Então, por isso que a gente tem que perguntar para elas qual é o sonho delas. E essas 18 milhões de pessoas também possuem algum tipo de sonho. Seja ir trabalhar, seja ele ter um envelhecimento saudável, seja ter atividades físicas para serem feitas. E é isso que a gente propõe para as pessoas com deficiência lá no Manudal. É que elas possam ter atividades, que elas possam fazer as coisas que elas queiram, que elas propõem e que elas tenham a capacidade total de desenvolvê-las. Sabe, deputado? Então, o que o censo de 2022 ele revelou? E é muito importante a gente ter essas pesquisas, porque é com elas que a gente propõe e a gente solicita políticas públicas. É com elas que vocês se debruçam para poder propor o que a gente pode fazer aqui na cidade de Belo Horizonte, uma vez sabendo que existem milhões e milhares de pessoas com deficiência na nossa cidade. A gente saiu desse censo de 2022 com o resultado de que 1,1% da população tem alguma dificuldade em se comunicar. E eu poderia ficar aqui falando só sobre as faltas e as dificuldades que geralmente aparecem. Mas a gente não está por aqui. A gente não está por o que falta. A gente está feliz para falar o que a gente tem. A gente tem pessoas com deficiência hoje trabalhando, sendo incluídas no mercado de trabalho. A gente tem muita política sendo feita. A gente pode falar de conta-gota nas empresas, mas a gente tem muita ainda política sendo feita justamente para abraçar aquelas famílias e aquelas pessoas com deficiências. A gente tem que entender também que a ocupação dessas pessoas com deficiência ainda é muito baixa. 26% da população hoje com algum tipo de deficiência, em idade ativa para trabalho, está trabalhando. Mas a gente tem 60% da população com deficiência com idade ativa para o trabalho, não trabalhando. E é por esse número que a gente se constrange demais, é que Maria Clara, psicóloga do Manudal, ela está trabalhando para poder atingir essa população, a gente entende que esse 60% tem a oportunidade, a capacidade de trabalhar. E é dever da gente fazer esse encontro entre empresas que querem que precisam da lei de cotas em cumpri-las e pessoas com deficiência que necessariamente querem trabalhar. Nosso dever é fazer esse encontro. E primeiro a gente precisa falar para essa empresa o que é acessibilidade. Acessibilidade é um conceito que a gente precisa entender que é o que é acessível. Ou seja, é aquilo que é atingível. É aquilo que todo mundo tem que estar. Se existe uma rampa, se existe uma escada de acesso aqui e uma pessoa que utiliza a cadeira de rodas não consegue entrar, esse plenário não é acessível. Se, por exemplo, esse plenário tem uma rampa, também tem um elevador, tem uma escada com corrimão, tem pisos táteis, tem mesas que tem fácil acesso
a regulagem da cadeira, água. Então, esse espaço é o espaço acessível. Então, acessível é tudo que ele é atingível, é aquilo que torna universal os atendimentos. É aquilo que, entre eu e o doutor Maurício, a gente consiga fazer as mesmas coisas, tendo as mesmas condições e os mesmos acessos. Variabilidades existem. Se eu for uma pessoa com deficiência de baixa visão, eu tenho que ter algum acesso, eu tenho que ter mecanismos diferentes, a minha tela tem que ser maior, a minha folha tem que ser maior, e tudo isso a gente tem que saber discriminar e tem que ser acessível, universal, que todo mundo esteja acesso, esteja aqui. Acessibilidade, então, a gente tem que entender enquanto uma barreira arquitetônica para entrar os espaços, é uma barreira atitudinal. Também a gente tem que falar sobre metodologias que têm que ser mudadas. Então, não adianta nada eu falar sobre como que funciona um carro para aquela pessoa com deficiência, sendo que ela não entende o que é um carro. Então, eu tenho que explicar, eu tenho que entender, eu tenho que mostrar, eu tenho que usar exemplos do dia a dia para explicá-la. Eu também tenho que ter acessibilidade justamente instrumental, que é justamente uma folha escrita com resumo, uma Libras sendo feita ao vivo, na medida que a gente for falando, e também ser o Braille, em caso aqueles que tenham baixa visão ou nenhuma visão. Acessibilidade programática, que justamente é essa, quando a gente propõe leis efetivas para serem cumpridas. Acessibilidade comunicacional, que é essa justamente está com Libras sendo feita. E acessibilidade natural e digital. É claro, deputado, que a gente ainda caminha ainda a passos bem lentos em alguma dessas acessibilidades. Em contraponto, outras, a gente tem avanços muito significativos, como a acessibilidade digital, onde que próprias tecnologias, a inteligência artificial, nos ajuda a ter que a leituras de imagens, textos, onde que todas as pessoas podem ter acesso a mecanismos digitais de acesso. Mas, entre outro ponto, existem acessibilidades naturais que não compreendem nem o envelhecer da população com deficiência. E não compreende nem o envelhecer da população sem deficiência também. As nossas casas, aqui em Belo Horizonte, têm uma arquitetura, talvez da década de 50, 60, bem charmosa, aliás. Se a gente for andar aqui, por exemplo, por volta desse bairro que a gente está, a gente vê que existem casas e prédios bem charmosos, bem antigos, mas esses prédios, essas casas, não foram feitos para o envelhecimento das nossas mães. Não foram feitos para o nosso envelhecimento. São escadas muito bonitas, são escadas extremamente bem elaboradas e poucas pessoas podem ter acesso a elas no envelhecimento. A arquitetura ela é mudada, como nas igrejas, algumas igrejas e alguns espaços em Mariana, cidade histórica de Minas Gerais, algumas igrejas estão sendo colocando elevadores, as escadas estão mudando, tem corrimão sendo construídos. Justamente essas barreiras que a gente tem que ser quebradas. Quando a gente fala da população com síndrome de Down, a gente tem que falar justamente do envelhecimento precoce. A gente tem que falar da alta incidência, tanto de Alzheimer, como também de Parkinson, que são dois tipos de doenças no qual a gente não fala para essa população, no qual a gente tenta evitar ao máximo, eu falo a gente enquanto sociedade, é evitar esses assuntos para a nossa casa. No caso das pessoas com síndrome de Down, a taxa de síndrome de Parkinson e de Alzheimer ela é gigantesca, deputado. A gente vê isso no Manudal, nos mais de 1.000 atendidos que a gente tem por volta de 50 pessoas acima de 60 anos. E dessas 50 pessoas, pelo menos 12 delas estão apresentando hoje quadros de Alzheimer. E pelo menos 5 delas estão apresentando quadros de Parkinson. Isso reflete um atendimento lá na ponta, que é nos postos de saúde, nos hospitais, nas clínicas, que tem que se preparar justamente para esse envelhecimento, que há 30, 60 anos atrás, a gente não falava. A gente não falava de pessoas com deficiência, síndrome de Down, para viver mais de 30 anos. A gente falava outras coisas. E hoje a gente tem que falar sobre esse envelhecimento, que ele está cada dia precoce e cada dia mais em pauta, porque as pessoas estão vivendo mais. Porque justamente elas estão tendo acesso a acessibilidades no dia a dia e estão tendo mais tempo de vida, e mais atividades sendo feitas, mais oficinas sendo feitas, mais lazer sendo proporcionado para elas. Então, o trabalho das APAES, ontem foi o Dia Internacional das APAES, o trabalho das APAES nos atendimentos de intervenção precoce, assim como o Mandal também faz, ajuda que essa galera viva mais. E é dever da gente poder falar
que quanto mais elas vivem, mais acesso a terapias e à saúde e a lazer elas têm que estar tendo acesso. A gente também, deputado, isso vale para a gente também. Quanto mais velho nós vamos ficando, e quanto mais acesso a atividades a gente vai tendo na medida que a gente vai envelhecendo, mais saudável vai ser o nosso envelhecimento. Mais postergado vai ser o nosso Alzheimer, caso a gente tenha alguma predisposição de tê-lo. E mais saudável vai ser o nosso dia a dia. Então, primeiro passo, a gente falar sobre a comunicação, como que a comunicação ela pode ser extremamente acessível para a gente, como que ela pode ser aproximar as pessoas daquilo que a gente pensa. Se eu chego aqui, e numa comissão muito importante como essa da Defesa dos Direitos Humanos da Pessoa com Deficiência, falar o portador, eu estou distanciando aquela família, porque ela não quer um filho portador de nada. Se eu falo que é uma pessoa portadora de síndrome de Down, um mongoloide, um retardado mental, eu estou distanciando aquela família daquilo que a gente acredita e distanciando daquilo que ela está quase conseguindo vir aqui, que é entender a deficiência. Eu estou trabalhando contra quando eu utilizo termos distantes. Estou trabalhando contra não a causa como um todo, estou trabalhando contra aquela família que ela não entende ainda que o filho dela tem síndrome de Down quando ela acabou de nascer. A palavra que a gente utiliza no Mano Down não é aceitar. Aceitar, a gente aceita um copo d'água para a educação, a gente aceita ir nos locais. O entender é um processo psíquico e mental que ele demora, às vezes. E é dever nosso, que somos interessados pela causa das pessoas com deficiência, mostrar para aquelas famílias todas as possibilidades. É trocar o preconceito por um novo conceito para aquela família. É trocar as impossibilidades que ela vê no filho dela por possibilidades. É trocar, por exemplo, que o filho dela não vai jogar bola, não vai andar de carro, não vai trabalhar, por ele vai trabalhar desde que ele seja apoiado para tal, ele vai jogar bola, ele vai fazer atividade desde que ele seja orientado, desde que aquela família seja convidada a justamente querer quebrar essas barreiras de preconceitos, junto com o filho dela. Então, a gente fala de linguagem clara e objetiva, a gente também fala também de legendas e traduções em tempo real, autodescrição, é começar no autoescrevendo. Isso, a gente baixa um olho aqui, a gente vê que não tem ninguém com baixa visão, mas quem está vendo a gente em casa, quem está tendo acesso a gente em casa, quem está escutando a gente em casa, também talvez preenche mais o processo dela de entender essa comissão quando a gente se autodescreve. O tamanho da fonte também é ajustável, em contraste, também é importante para a gente, é importante para quem também tem baixa visão. Então, mudar a comunicação, seja num folder da gente no Instagram, ou seja, uma publicação da gente no Twitter, ou também no YouTube. Mudar as formas de falar é muito importante para a gente. E os nossos comportamentos inconscientes sobre isso diz muito sobre aquilo que a gente entende sobre as causas da deficiência. Por exemplo, às vezes a gente quer falar alguma coisa para alguma pessoa e a gente está cheio de comportamentos inconscientes. Eu vou dar alguns exemplos. Por exemplo, assumir que alguém é menos competente pela idade, ou assumir que alguém é mais ou menos competente também, se é mais novo ou mais velho, ou falar que uma pessoa mais velha é ultrapassada. Ou então pensar isso antes de comunicar com alguém são comportamentos inconscientes que leva a gente a ter atitudes preconceituosas. Ignorar ou interromper uma pessoa enquanto ela está numa conversa, justamente para propor uma posição na medida que aquela pessoa está falando. Isso gera um espaço demais de constrangimento, mas isso tudo são comportamentos inconscientes que a gente toma no dia a dia, que isso reflete uma exclusão do nosso par ali na frente. Um outro exemplo também é uma pessoa mais nova ou mais velha ser caracterizada, como eu falei, como menos ou mais competente, ou assumindo a sua idade que aceita ou não aceita em determinadas ocasiões. Ah, não vou aceitar ele por ele ser mais jovem, ou vice-versa, sabe? Então, esses são alguns exemplos de comportamentos inconscientes. E, no caso da pessoa com deficiência, é poder propor coisas para ela que não necessariamente ela precisa. Então, é propor talvez uma acessibilidade que talvez ela não vai precisar agora, porque a deficiência dela não precisa que tenha uma rampa. É propor algumas coisas para aquela pessoa antes dela chegar.
É propor, já dar uma água. No caso, deputado, quando a gente vai num restaurante com a minha mãe, eu tenho que ficar muito atento, porque geralmente o garçom serve para ela, antes dela entrar. Minha mãe ama se servir sozinha, ela gosta de pegar, ela gosta de ver, ela gosta de ver se está legal. E às vezes a gente é caminhado sempre a mesas que ficam próximas do banheiro, porque o questionamento que me fazem é o seguinte: e se sua mãe quiser ir no banheiro? Ela vai. A gente pode sentar na porta, a gente pode sentar do outro lado do restaurante, ela vai de alguma forma. Então, propor coisas para uma pessoa com deficiência sem mesmo perguntar para ela se ela quer que isso seja feito é de uma sensibilidade quando a gente propõe para ela e esse espaço colaborativo onde que ela realmente pode falar um não, não quero. Ou então, se propor para as pessoas com deficiência sem perguntar para ela também é um espaço que a gente está tirando a pouca autonomia que ela custou a ter. A nossa linguagem inclusiva, ela é totalmente necessária. Eu falei de alguns termos, como portador, mongoloide, que são termos que eram utilizados no passado, que hoje não são utilizados. Hoje, a gente prefere utilizar mais termos inclusivos para se referir a grupos. Em vez de falar os meninos, as meninas, os caras, falar as pessoas. A gente tem uma palavra, o português nosso é muito rico e ele é muito legal de ser utilizado. Então, quando a gente se refere a um grupo enquanto pessoas, a gente costuma acessar todos. Eu não estou nem utilizando os termos no gênero neutro, o todes. A gente entende que não é o momento da gente poder discutir esses termos agora. Mas a gente utilizar termos mais inclusivos e referir ao grupos sem discriminar se é mulheres, se é homens, a gente prefere que a gente coloque assim com uma forma mais inclusiva. As meninas, os meninos, as crianças, se a gente fosse reforçar as crianças. Às pessoas com deficiência e não aos portadores de necessidades especiais. A gente entende que esse termo ainda é utilizado e a cada dia mais, assim como os carros, a diesel no passado foi substituindo a carros por gasolina, por etanol, a gente entende que esses têm que ser utilizados e têm que ser atualizados o tempo todo. E incluir o gênero feminino nas tratativas também. A gente vê, por exemplo, que quando a gente utiliza termos femininos, né, em textos, para não ser textos apenas masculinos, a gente consegue referir a todas as pessoas que estão lendo aquele documento. E é claro, a gente tem que evitar termos que reforçam os estereótipos. Ou então, como a mulher que é sexo frágil, a pessoa com deficiência que não consegue fazer nada, ou então vive pouco, né? Esse é um termo que a gente sempre escuta lá no Manudal. Pessoas que nunca tiveram acesso à causa da pessoa com síndrome de Down. Ah, eles são tão bonitinhos, que pena que vivem pouco. É uma frase que ecoa nosso lá e a gente assusta a gente no Mano Down. E outro termo também, que a gente, para atualizar a nossa linguagem, que é utilizar sempre linguagem que englobe todas as deficiências. São as pessoas com deficiência. E não o portador de necessidade especial com deficiência física. É uma pessoa com deficiência. E assim a gente costuma sempre, utilizando e mudando sempre a forma de falar, é de aproximar as pessoas à causa das pessoas com deficiência. Porque eu entendo que existe muito medo da gente fazer um vídeo, as pessoas têm medo de criarem vídeos, de falar da causa da pessoa com deficiência, de serem canceladas na internet, de serem canceladas na rede social. Mas a gente tem que propor a mudança e utilizar termos que são simples, a gente não precisa rebuscar. Quanto mais direto possível, dentro de normas claras da boa convivência, quanto mais direto nós formos, nós utilizarmos, mais acessível será a nossa comunicação. Isso vai nos acalmar, pelo menos em 90%, com medo de ser cancelado na internet. E a pergunta que a gente coloca, deputado, é: e eu com isso? Qual é o nosso papel em recorrente à mudança da linguagem, a entender a causa das pessoas com deficiência, a entender o que que existe, e eu com isso. E eu com isso é que a nossa mãe, ela envelhece, a nossa avó fica cada dia mais velha, os nossos pais também envelhecem, a gente também envelhece. E eu com isso que o nosso papel aqui é muito mais de sensibilizar e de refletir e de propor mudança naquilo que a gente acha que tem que mudar, do que necessariamente caminhar para um caminho muito mais de solidão, de constrangimento. E eu com isso que nossa posição é muito mais política que a gente acha que é. E eu com isso que a gente entende que a cidade de Belo Horizonte, ela necessariamente precisa mudar.
que Minas Gerais ela precisa mudar. Que as cidades do interior, como Ouro Branco, Ouro Fino, precisam mudar e precisam cada dia mais entender que a calçada que a gente utiliza para andar tem que ser acessível para todos. Porque a cadeira de rodas da mãe da gente garra. A cadeira de rodas da nossa filha pode garrar. E quando a gente utilizar uma bengala no futuro, a gente tem que ter acesso a todas as coisas que uma pessoa que não utiliza uma bengala tem. E eu conheço que a nossa posição, deputado, é cada dia mais política, é cada dia mais reflexiva e cada dia mais atrativa. A gente tem termos e temas muito interessantes sendo discutidos nessa casa hoje, não só nessa comissão. A gente está num, nós temos um Estado que está passando e passará por políticas de reformas tributárias para abatimento de dívidas, e a gente precisa entender dentro desses próximos 10 anos qual que será o atendimento se isso vai ou não atingir as políticas públicas relacionadas às pessoas com deficiência. Nosso dever é justamente entender se o nosso Estado, pagando dívida, vai deixar a nossa população com deficiência desatendida. A gente precisa entender isso. E eu, com isso, que a gente precisa entender quais são as abrangências, precisa entender quais são os temas que estão sendo tratados hoje na nossa cidade. E a gente reflete cada dia mais como cidadão, que justamente é isso. O que diferencia eu do deputado é que eu não sou um deputado, não tenho voto. Mas o que nos coloca na mesma posição é que nós dois somos cidadãos, nós três somos cidadãos, e nós precisamos entender e agir dentro dos nossos direitos e deveres relacionados à causa da deficiência, relacionados às causas das pessoas com e sem deficiência. Então, o nosso dever é preparar as pessoas para o mundo e preparar o mundo para receber as pessoas com deficiência. Quando a gente legisla para as pessoas com deficiência, a gente está preparando o mundo para receber as pessoas com deficiência. E lá nas APAES, e lá no Instituto Mano Dal, quando a gente propõe oficinas, capacitações específicas de informática, quando a gente propõe inclusão no mercado de trabalho, a gente está preparando justamente essas pessoas para ser recebidas no mundo que está conta gotas se preparando para receber. Existe muita coisa para ser feita, mas também existe muita coisa que já foi feita e que está sendo feita agora. Então, aí são algumas das pessoas que foram incluídas no mercado de trabalho nos últimos anos. Só para a gente entender, existem mais na cidade de Belo Horizonte, eu falei nível Brasil, Belo Horizonte tem mais de 126 mil pessoas com algum tipo de deficiência. Dessas, 26 mil possuem algum tipo de deficiência intelectual. E dessas 26 mil, menos de 100 geram a própria renda. Então, essas pessoas que estão aparecendo na tela aí são algumas das pessoas com deficiência que foram incluídas no mercado de trabalho. Nosso dever é cada dia mais expandir, triplicar, quadruplicar esse número, até que a gente não precise mais falar de números. Até que a gente só conte histórias e que fale que no passado, você acredita, Maria, que não era incluído pessoas com deficiência? Então, a gente vive a disso. Que os meus netos possam olhar para essa Belo Horizonte de hoje, para essa Minas Gerais de 2023, e rir, e falar como é que eles eram ultrapassados. Como é que nem pessoas com deficiência eles incluíam, nem calçada acessível e reformada eles tinham. Esse é meu sonho. Que quando eu deixar de falar da causa das pessoas com deficiência, que acredito que nunca vou deixar, mas quando eu for embora, meus netos possam lembrar da vó deles com muito carinho e entender que o mundo ele mudou bastante, que não é o mesmo mundo de 60 anos atrás, como não é o mesmo mundo de 200 anos atrás. Então, deputados, agradeço demais em nome do Mano Dal, em nome da instituição, em nome das mais de 1000 famílias, agradeço demais a oportunidade da gente poder estar aqui falando, essa é a minha mãe que eu tanto falo sempre, e obrigado pela oportunidade de falar e de poder expor um pouco das nossas ideias em relação à inclusão das pessoas com deficiência. Então, muito obrigado. Eu agradeço Gabriel Leandro Rodrigues, coordenador do programa Incluo, do Mano Dal. Uma pessoa jovem, mas muito preparada, deu uma aula muito importante aqui para nós. Ele disse aqui que nós temos 18 milhões de pessoas com deficiência no Brasil.
temos 40 mil pessoas empregadas, trabalhando. E tem mais 40 mil vagas esperando para os trabalhadores com deficiência. Mas isso aí é um mínimo perto desses 18 bilhões, é um mínimo. Então, nós precisamos trabalhar mais no sentido da empregabilidade, que a empregabilidade para um deficiente traz dignidade. Ele vai conseguir sobreviver independentemente da falta futuramente de uma mãe, de um pai ou do casal de pais. Então, nós precisamos trabalhar muito para incluir as pessoas da sociedade. O emprego é a meta maior, é a inclusão total. Ele disse aí que nós temos que trocar a palavra exclusão por oportunidade. Então, o emprego é uma grande oportunidade. Uma outra coisa que ele me disse que eu achei interessante, que precisa sensibilizar as autoridades, os políticos, os deputados, prefeitos, governadores, senadores, que muita gente não sente na própria pele, não conhece a vida dos deficientes. Eu, doutor Paulo, aqui, somos médicos há muitos anos, convivemos com pessoas com deficiência, tanto deficiência intelectual como física. Eu, especialmente como ortopedista, a vida inteira atendi as pessoas com deficiência, são pessoas que precisam do médico com mais frequência, especialmente quando a deficiência é física. Eu, como ortopedista, tive que fazer muitas cirurgias corretivas para conseguir fazer a pessoa deambular. Às vezes, a deficiência neurológica, intelectual, é muito mais o neurologista. Mas a psicóloga, a fonoaudióloga, ou a psicopedagoga, o psiquiatra, são fundamentais para nós incluirmos essas pessoas na sociedade. Eu agradeço, então, ao Gabriel, ele se mostrou muito conhecedor do assunto, pessoa extremamente preparada, pela juventude, ele deu um show aqui para nós e fechou a nossa comissão nessa audiência com chave de ouro. Estou muito satisfeito pela sua fala, agradeço e quero me colocar à disposição de vocês, do Instituto Mano Dal e de qualquer outra entidade que lida com as pessoas com deficiência. É um prazer estar aqui na comissão, estou fechando o ano, é a última reunião da comissão de DPD, pessoas com deficiência, e nada melhor do que fechar com um palestrante gabaritado, preparado, como foi o caso do Gabriel Leandro. Parabéns, Gabriel, muito obrigado a você, muito obrigado a todos que participaram da nossa comissão durante o ano. Um abraço a todos e um bom 2024.